Fala, Sardins! Sejam bem-vindos ao primeiro vídeo oficial do Fórmula 1 23 aqui no canal do Velocidade Alta. Eu sei que já tivemos aí alguns vídeos do Fórmula 1 23 aí da preview. Ontem tivemos live aí andando 100% em Las Vegas, Qatar. Se tudo deu certo, eu tentei também mostrar a bandeira vermelha aí pela primeira vez. Mas enfim, hoje nós vamos começar a nossa principal série aqui no canal, que é o modo My Team, né? A gente vai até aqui iniciar aqui, ó, carreira solo ou dupla, e vamos no carreira solo. Temos sempre a opção de fazer o modo carreira, né, onde a gente integra uma das equipes do grid, ou criar a nossa própria equipe, né? Eu fiz votação com vocês aí algumas semanas antes do lançamento, perguntando se vocês queriam que aqui no canal a gente mantivesse a fórmula antiga de 5 dias de My Team na semana, ou se a gente atualizasse e fizesse segunda, quarta e sexta My Team, terça e quinta modo carreira. E obviamente essa opção ganhou, então nós teremos segunda, quarta e sexta modo My Team, terça e quinta modo carreira. Essa semana que vai ficar um pouquinho diferente, porque hoje é terça-feira, dia que tá lançando o jogo oficial, que a gente, quer dizer, que a gente, o lançamento da Champions Edition, e agora, nesse horário meio-dia, um horário incomum pra gente, é o horário que liberou o embargo para que a gente pudesse postar. Então, essa semana vai ficar diferente. Terça e quarta teremos My Team, quinta a gente inicia o nosso modo carreira aqui com 50%, vocês também decidiram qual a equipe. Sexta-feira a gente volta com o My Team e a partir da semana que vem, aí sim fica certinho. Segunda, quarta e sexta My Team, terça e quinta modo carreira, sempre às 18 horas. E fiquem ligados que amanhã, quarta-feira, no nosso canal secundário Paddock da Moran, a gente vai iniciar o modo carreira lá com 35% de distância. A gente vai fazer esse modo carreira testando essa nova distância. Então, sem perder tempo, vamos embora aqui iniciar o nosso modo My Team. Aqui a gente tem sempre essas três opções: iniciante, intermediário e candidato ao título. No Fórmula 1 22 eu fiz uma série paralela com a Toyota sendo intermediário e com a Brown GP candidata ao título, mas aqui para o nosso modo My Team a gente vai iniciar como uma equipe iniciante, uma equipe que entrou na Fórmula 1, é pequena, está com orçamento limitado, ainda tem uma mão de obra não especializada, enfim, é para a gente sofrer tudo que a gente precisa para poder desenvolver nosso carro. Bom, pessoal, chegamos aqui na tela onde a gente está criando a nossa equipe. O nosso piloto no modo My Team será o Dan Moran, numeral 87. Eu sempre recebo essa pergunta. O 87 é o ano do meu nascimento, então não tem nenhum significado cabalístico, é só o ano que eu nasci. Então estamos aí, Dan Moran, com o nome no áudio Daniel, bandeira do Brasil. O nosso capacete, eu selecionei esse capacete aqui. Lembrando que tudo isso aqui é provisório, a gente vai ter uma pintura personalizada que o André já vai trabalhar nela pra gente. Então, enquanto a equipe não tá finalizada com macacão, capacete, luva e carro, a gente vai usar essas cores aqui genéricas. E aqui agora vocês vão conhecer qual será a equipe e detalhes sobre ela. Tá aí, ó, a equipe que nós iremos trazer de volta à vida é a lendária Benetton, que estreou lá num distante 1986. A gente vai retratar essa equipe que tiveram aí grandes momentos na Fórmula 1, como o bicampeonato com Schumacher, depois no final ela foi vendida para Renault, que foi campeã também duas vezes com Fernando Alonso. Enfim, uma equipe icônica aí com várias pinturas lindas que a gente pode aproveitar bastante no nosso modo My Team. Começando pelo nosso patrocinador, eu escolhi aqui o patrocinador que paga mais bônus de contratação, que é R$4.450. A receita semanal dele é R$276.000. Essas outras aqui pagam R$278.280, mas o bônus do objetivo aqui é maior, são R$3.570.000. Então vamos com a Shannon Dynamics. E o motor, vocês aqui escolheram o motor que mais venceu, né, que é a opção mais escolhida, era o motor Renault com o Nigel Mansell. Porém, a gente não tem aqui a opção do Nigel Mansell no momento, então a gente vai ficar com o motor Renault. E eu explico o porquê da Tatiana Calderon. Ainda não está liberado para mim os pilotos lendários, né? Mansell, a Jamie Chadwick, o Kamui Kobayashi e o Pastor Maldonado. Eles ainda serão adicionados hoje, no caso, dia 13 de junho, vai ter uma atualização e eles vão ser liberados pra gente. Porém, quando a gente cria equipe, a gente não consegue trazer os pilotos lendários, pelo menos eu não lembro, não acho.
Não sei se já tivesse o Mansell aqui, se ele estaria a opção para a gente escolher. Então, qual foi a minha opção? A gente tem todos esses pilotos aqui, temos o Enzo, eu sei que muitos vão falar, Dan, contrato o Enzo. A gente já fez My Team, já tivemos o Enzo como companheiro de equipe, mas aqui a minha opção pela Tatiana Calderon é simplesmente pelo custo de contrato. Ela e o Ollie Caldwell são os mais baratos, ou seja, os que custam menos. Então, independente de qual piloto que a gente escolher, a gente pode até escolher o Theo Pourchaire, que é o mais caro, eles vão andar no final do grid que nem a gente nesse início, porque o carro é muito ruim, né? O início de temporada da equipe iniciante é muito fraco. Então a gente vai sacrificar o nosso companheiro de equipe, vamos botar o mais barato. Eu vou com a Tatiana Calderon, porque eu nunca tive uma companheira de equipe mulher. E no meio da temporada a gente contrata o Nigel Mansell para poder fazer de acordo com a votação de vocês. O motor Renault aqui é o pior, né? A durabilidade dele é 81, o da Red Bull Powertrain é 85, o da Ferrari também é 81, a durabilidade da Ferrari é fraca, e o motor Mercedes é que tem a melhor durabilidade, 96. No desempenho, o Renault também é o mais fraco, 86, o Red Bull Powertrain 90, o motor Ferrari 94 e a Mercedes 89. Então, também o Renault é o que tem o menor custo de contratação. Então, por um lado, foi até bom vocês terem escolhido o Renault, porque a gente gastou aí 3 milhões, né, motor e a contratação do piloto, e tivemos 4.450.000, sobraram 1.450.000 no nosso caixa para a gente poder trabalhar. Então, tá aqui a pintura, deixa eu... por enquanto tem que ter a Xerão Dynamics, enquanto não tiver os patrocínios, a gente usa essa pintura aqui, a gente vai mostrar com mais calma mais à frente aí, mas essa seria uma pintura provisória, já dando um spoiler do que teremos na pintura que o André vai finalizar. Então, espero que vocês estejam animados assim como eu, e vambora aqui agora para a apresentação da equipe e chegar no nosso QG. Ano novo, carros novos e equipe nova. Boas-vindas! Que bom ter você conosco! Vamos em direção à sede da nova incorporação da Fórmula 1. Ganhamos acesso exclusivo e uma entrevista com a chefia da escuderia e estrela responsável por pilotar o carro, já que pela primeira vez em toda a história da Fórmula 1 serão representadas pela mesma pessoa. Este é um ótimo momento para introduzir uma equipe nova depois de uma competição tão cativante como a do ano passado. Houve mudanças no regulamento em 2022 e a Red Bull foi a vencedora da corrida de desenvolvimento. Mas isso é passado. Este ano podemos ter uma história diferente, deixa eu dizer. Claramente há um trabalho para facilitar as condições e é nítida a empolgação com o carro montado. A equipe é discreta, mas acha que pode desafiar o topo e tiveram tempo de projetar um carro competitivo. Mas a teoria é uma coisa e desafiar grandes nomes do automobilismo é outra diferente. Então, como se sente a chefia do 11º time da Fórmula 1 enquanto se prepara para fazer parte deste espetáculo? Novas escalações, o retorno do Qatar, a estreia de Las Vegas e a corrida da engenharia empurrando o esporte e pilotos a novos patamares. Qual o objetivo da equipe? Qual a motivação tão ansiosa pela estreia? Nós iremos descobrir em breve. Mas primeiro, vamos dar uma olhada no carro novo. Olá, vamos começar com uma coisa que todo mundo está querendo saber. Bom, vambora. Já faz muito tempo desde que vimos pela última vez uma pessoa dona de equipe e pilotar o próprio carro nas pistas. Como você vai lidar com a responsabilidade de gerenciar e correr para uma equipe de Fórmula 1? Não é sobre mim, é sobre minha equipe e eu apoio 100%. Juntos somos imbatíveis. Se não fosse fácil, não valeria a pena. Eu gosto de desafios como este. Não vou mentir, tem sido um trabalho e tanto e ainda tem mais pela frente, mas eu não teria aceitado se não acreditasse em mim e na minha equipe. Vamos aqui no 100% Somos Imbatíveis. Vamos falar sobre a outra contratação da equipe. Está claro que é alguém que deseja contribuir muito para a equipe, mas de que forma?
Nós vimos do que, em teoria, é capaz e tem muito potencial ali. Foi difícil despertar o interesse em assinar com uma equipe nova, então fico feliz por alguém ter aceitado o risco. Suas habilidades são perfeitas para a nossa equipe. É a escolha certa para a nossa equipe. Quem tem, alguém que entende que estamos começando e agradece a oportunidade que estamos dando. Eu acho que é mais ou menos por aí. Dá para ver o quanto você tem se dedicado ao desenvolvimento do carro e cuidado com de todos os detalhes. Qual aspecto é prioritário? Tornar o carro mais responsível possível era um dos nossos objetivos principais. Isso vai nos dar a vantagem na entrada das curvas. O equilíbrio do chassi é incrível, os dados de simulação são bons, mas só vamos saber na pista. Estamos focando muito em maximizar a tração na saída das curvas. Isso me interessa, tração na saída das curvas. A maior parte das equipes de Fórmula 1 pode tirar vantagens dos anos de experiência na categoria. Em que áreas você acha que pode alcançar os ganhos de desempenho cruciais para fazer frente aos outros carros? Esta era trouxe muita complexidade à unidade de potência, mas temos muito espaço para inovar o nosso sistema de ERS. Uma pessoa nova pode encontrar soluções que outras equipes não conseguiram, e nós descobrimos maneiras inéditas de reduzir o arrasto. Vai ser difícil, vamos ter um panorama melhor depois da primeira corrida. Cargas de combustível são a chave para reduzir o peso do carro. A eficiência que tiramos da unidade de potência vai manter o peso baixo. Vamos aqui na redução do arrasto. A aerodinâmica agradece. Basicamente, seu sucesso na temporada depende da capacidade de deixar o oponente para trás. Como você acha que seu carro vai reagir nessas disputas? Ultrapassar é uma questão de potência, por isso estamos dando um duro, para tirar até a última gota do desempenho da unidade de potência. Nós desenvolvemos um carro incrivelmente leve, isso ajuda tanto na velocidade máxima como nas curvas. A F1 não é só uma corrida só, é uma temporada inteira. Testes de estresse rigorosos ajudam a evitar punições no grid e falhas. Nós fizemos um carro muito aerodinâmico, esperamos que a velocidade máxima é uma velocidade máxima incrível nas retas. Cara, eu vou já falei ali da aerodinâmica, vamos agora no chassi. Por último, com tantas disciplinas e especialidades trabalhando em conjunto aqui na sede da equipe, com um prazo tão importante chegando ao final, quem merece receber a menção honrosa? De qual grupo você tem mais orgulho? A aerodinâmica talvez seja a parte mais importante da Fórmula 1, o que nossa equipe alcançou em tão pouco tempo é um milagre. Nosso setor de trem de força realmente acertou em cheio na entrega dos nossos motores, que trabalho incrível. O departamento de durabilidade está levando os testes a sério, detectando os problemas antes de acontecerem. A atenção ao setor de chassi, que o setor de chassi dispensou aos detalhes, é uma inspiração para toda a equipe. Vamos agora dar uma moral para o setor de cadeia cinemática. Seria um prazer continuar conversando, mas você precisa voltar ao trabalho. Agradeço pelo tempo. Boa sorte na próxima temporada. Bom, beleza, chegamos no nosso QG e, para decepção de todos, como vocês já viram nesse início, né, nas primeiras telas, sim, o Maitim e provavelmente o modo carreira estão iguais. Não tiveram grandes mudanças no visual, nas telas, na maneira como se introduz, enfim, tá tudo igual. Infelizmente é uma pena. Eles focaram mais no Breaking Point, no F1 World e também no handling do jogo, mas enfim. Vamos aqui preencher nossa lista de atividades, como sempre. Treino de campo para os pilotos, potência e durabilidade. Cadê? Vamos em aerodinâmica e chassi. Beleza, temos aqui aquelas mensagens, é o que eu falei, isso é tudo igual, cheiro de carro novo, acesso ao sistema, melhoria de instalação, blá blá blá. Isso aí a gente já tá careca de saber, então não vamos perder nosso tempo aqui. Temos aqui as nossas instalações, a cadeia cinemática já começa no nível 1, o resto tá tudo no nível 0, meu Deus do céu. E no, na ordem de forças a gente tá muito para trás, a gente tá aí a penúlitima equipe, atrás da gente só a AlphaTauri, olha só que curioso, a Williams na frente da Alfa Romeo e da McLaren. Então vamos trabalhar aqui para poder desenvolver o nosso carro, vamos ver como é que a gente tá, ó. Na aerodinâmica a gente tá no meio de grid. No chassi, nós somos a penúltima força, cadeia cinemática, penúltima força e durabilidade, somos a última força. Então, já vamos começar de cara aqui com a caixa de câmbio, beleza? Cadeia cinemática também aqui, 500 pontos, beleza. Zeramos o que temos de ponto, conseguimos duas peças no dia 2 e 6 de março. Tá aqui o nosso carro, distribuição equilibrada, corporativo. Contratos aqui, vamos na melhoria de piloto, vamos começar aqui melhorando aqui os nossos benefícios.
e beleza, mapeamento de potência, equipe de redes sociais e feedback do desenvolvimento. Beleza, sobram 695 em caixa, todas as telas iguais. Aqui os pilotos lendários continuam disponíveis, os antigos, o Schumacher, o Senna, o Mika Hakkinen, o Jacques Villeneuve, o Jenson Button, tem também o Mark Webber, o Felipe Massa, Devon Butler está aqui disponível também, temos o Aiden Jackson, vocês podem escolher aí mais à frente para eles entrarem aqui, Caster Ackerman e também a Kali Meyer também está aqui, beleza? E tá vendo? Os pilotos lá, o Mansell, a Jamie Chadwick, o Kamui Kobayashi e o Pastor Maldonado ainda não estão liberados aqui para gente. Telas iguais, tudo igual, não muda nada, então aqui classificação também, tudo igual aqui, ó. Né? Infelizmente não deram nenhuma uma apresentação diferente visual, mas enfim, vamos ver aqui o que, que a gente pode fazer nas nossas instalações, vamos começar aqui com o pessoal. Não dá pra fazer nada aqui. É, não temos dinheiro pra nada, hein. É, não temos fundo pra nada, então vamos avançar no tempo, vai chegar mais recurso. Vamos ver se dá pra fazer alguma coisa, né? Bom, ganhamos 150 de pontos de recurso nas duas vezes que apareceu e agora a gente tá com 1.150 pontos, eu não sei porquê. Mas a peça da cadeia cinemática falhou, os pistões, então vamos pedir novamente. Beleza, vai chegar depois do Bahrein. 800, vamos agora aqui no chassi, ó, que também é uma área que a gente precisa avançar. Não tem como botar pra chegar mais rápido, vai chegar depois da segunda etapa. Grande prêmio da Arábia Saudita. Beleza, 250 pontos. Vamos ver aqui na aerodinâmica como é que tá. A gente já segue aqui. A gente já tem peça da aerodinâmica, beleza. Então, dia 6, dia 10 e dia 20 de março. Olha aí, já deu uma mudadinha na ordem. A McLaren já passou a Williams caiu, a Alfa Romeo também. A Alfa Tauri tá mais ou menos no nosso nível, né? Lembrando que essa tela não é a representatividade de como vai ser o grid, não quer dizer que a AlphaTauri vai classificar nas duas últimas posições. É para se ter uma ideia, pode ter pista que a AlphaTauri consiga chegar nos pontos, ou podem ter outras e muitas outras onde ela não consiga, mas isso é só para ter uma ideia. Então, vamos embora aqui para o nosso primeiro fim de semana, vamos começar com os treinos livres para a gente poder somar mais pontos de recurso. Caramba, pessoal, faltou muito pouco pra gente passar pro Q2 logo na nossa estreia da Meriton. Infelizmente, ficamos em 17º. Eu fiz outras tentativas, mas aquela segunda tentativa do primeiro pneu foi a nossa melhor volta. Na segunda eu peguei um pouco de trânsito e dei uma escapadinha ali na última curva. A nossa companheira Tatiana Calderon ficou na última posição, já era mais ou menos de se imaginar. E eliminados com a gente ficaram Piastri da McLaren, Hülkenberg da Haas, Logan Sargent e Nyck de Vries. Tirando a Benetton, que eliminou seus dois carros, tivemos um carro de cada uma das equipes, né? Impressionante. Ficamos a 1.6 do primeiro tempo do Verstappen.
Mas é isso, é início de trabalho, vambora aí fazer a nossa equipe ter uma boa estreia na corrida. Não, eu confesso que não estou esperando pontos. Se a gente conseguir uma décima posição, seria fantástico. Eu só gostaria de tentar terminar entre os 15 primeiros. Para mim seria bem legal ficar pelo menos entre 11º e 15º. Mas óbvio que se der para arrumar pontos, a gente seria muito feliz também. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. Carlos Sainz conseguiu a pole com uma volta incrível ontem, à frente de Sérgio Pérez, que se alinha em segundo. Continuando ao longo do grid, nós temos Leclerc, Verstappen, Hamilton, o Fernando Alonso, Gasly, Stroll, Norris, Magnussen, Ocon, Joe, Bottas, Russell, Tsunoda, Daniel, o Oscar Piastri, Hülkenberg, Sargent, De Vries, Calderon, De Vries, e agora é hora de ir pra pista. Bom, pessoal, tudo pronto aqui para nossa primeira corrida na temporada. Temos aqui duas opções de estratégias, uma parada largando de pneu médio, 14 voltas para e 15 voltas de pneu duro. E a segunda estratégia é de duas paradas, macio, macio e médio. O único piloto que está largando de macio é o Albon, que está atrás da gente. Então, todo mundo largando de médio, todo mundo indo para a estratégia de uma parada. Estou largando com uma volta de combustível a mais para poder testar e ver como é que está o desgaste nesse Fórmula 1, para ver se não está muito elevado o desgaste. E mostrando aqui o pneu para vocês, todo mundo de médio, apenas o Albon, né? O Russell classificou muito mal, 14º apenas. A gente ganhou a posição do Albon aí, né? As Aston Martin não vieram tão fortes, vieram na 6ª posição atrás da Mercedes, do Hamilton, das duas Red Bulls e das duas Ferraris. Chama atenção Sainz e Pérez na primeira fila, deixando Leclerc e Verstappen na segunda. Então vambora, galera. Tudo pronto aqui para a nossa primeira corrida. Vamos ver se a gente consegue avançar ainda mais, né? A gente fez o 17º tempo, já estamos largando o 16º. Vamos ver se a gente consegue se aproximar aí do nosso objetivo de marcar um ponto na estreia da Benetton na Fórmula 1. Vambora, primeira largada da temporada. Olha aí, o Piastri já vem forte aqui, a gente deu uma patinada, mas já é bem melhor do que a largada do Fórmula 1 22. A gente fica encaixotado aqui no Russell. Olha aí, virou bagunça. Olha a Tatiana Calderon já pulando para a 17ª posição. Grande largada da Tatiana, hein? Beleza. Vamos ver se a gente já consegue colocar por dentro aqui. Segura, Tatiana. Acho que eu forcei demais aqui. Mas tudo bem, vambora. Agora, uma coisa que tá errada, hein? O Bahrein tá começando a dar com luz natural, hein? O Bahrein começa de noite, não é que nem Abu Dhabi. Tá errado isso aí, hein? Mas vambora. Graças a Deus os toques no início foram bem sutis. Vou até perguntar aqui pro engenheiro se tem alguma coisa. Não tem nenhum problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Tudo certo, hein? Bora, sem perder contato com a galera da frente. Vamos tentar já superar a nossa companheira, a Tatiana Calderon, e já buscar o Logan Sargent para voltar para nossa 16ª posição. Piastri já botando pressão aqui em cima da gente. O Albon de pneu macio também. Primeira volta já sendo completada pelos líderes. Vem pegando o vácuo da Tatiana. Já dá pra ver que a inteligência não tem aquela velocidade de reta absurda. A gente já tira de lado pra fazer a ultrapassagem e assumir a 17ª posição. Olha o Russell brigando com o Tsunoda ali, hein? Use mais o botão de ultrapassagem. Bora. Hora de gastar parte dessa energia. Próxima volta tem DRS, então vamos fazer aqui o possível para se manter dentro do mesmo segundo. Russell e Tsunoda. O Russell fica com a 14ª posição. Com isso a gente se aproxima também do Logan Sargent, hein? Já estamos colados no Logan Sargent. A Tatiana já está se defendendo ali do Piastri. Bora.
Vem aqui tentando fazer a ultrapassagem em cima do Sargent. Você pode usá-lo quando estiver até um segundo do carro à frente na zona de DRS. Já vamos pegar o DRS, hein? Te abre asa, ele também. Beleza. 16ª posição, voltamos para nossa posição de largada. O Russell segue abrindo caminho, já deixa o Magnussen em 14º, ele pula para 13º. Vamos ver se a gente consegue colar ali no Tsunoda e no Magnussen para pegar o DRS. Estamos ficando para trás em relação ao Tsunoda, ele já vai abrindo quase 2 segundos. O Logan Sargent, por incrível que pareça, está botando pressão na gente aqui. E o Piastri já passou a Tatiana, hein? Vambora, a gente não pode perder muito contato com a galera da frente. Caraca, lá veio o Logan Sargent, cara. Oba, a gente se toca. Mas com isso o Tsunoda abre. A gente não tá conseguindo perseguir o carro da frente porque a gente tá tendo que se defender da galera atrás, hein? Nosso carro já vai mostrando suas deficiências nesse início de corrida. Tsunoda beirando quase 3 segundos ali de vantagem. Mas vambora. Sargent vai botar pressão aqui. Eu não posso ficar também pegando muito o RS. Opa, safety car na pista, hein? Reduza o ritmo. Bom, pessoal, vou aproveitar esse safety car e vou parar no box. Muita gente indo pro box, olha aí. Não fui só eu que pensei nessa estratégia. Vamos ver, a galera tá botando pneu macio, que isso? Não. A ideia é botar o pneu duro e não parar mais, hein? A corrida vai ficando interessante, hein? Nós tivemos um problema para tirar a roda direita traseira. Eu sei que não é o ideal, mas vamos tentar deixar isso. Não voltamos em último, ó. Huckenberg, o álbum de novo, o álbum já tá de macio, cara. Faremos mais uma parada hoje, uma parada e nossa estratégia. Não, que mais uma parada, engenheiro, tá maluco? Vamos guardar esse pneu aqui durante o safety car. Quando a galera parar, a gente vai ganhar posições, hein? Opa, olha aí, tem gente entrando no box, a Tatiana também. Caraca, vamos tentar ganhar essas posições, hein? Vou usar aqui esse RS. Vai. A gente tem que ganhar todas essas posições no box. Ih, o Stroll tá com 5 segundos, hein? Beleza, a gente já pula pra 15º, hein? Boa! Cara, todo mundo vai pra uma segunda parada, hein? Vambora, pessoal. O safety car vai entrar nessa volta. A gente tá ferrado, porque tá todo mundo de macio em volta da gente. Eu vou tentar me apoiar no fato de que a gente não para mais. Dei o pé errado aqui. O pneu não esfria tanto na relargada, isso é bom. Opa! Opa! Ih, caraca! O que aconteceu aqui, hein? Bandeira amarela, hein? Caraca, mergulhamos pra cima de muito carro, cara. Okay, tudo limpo. Passamos agora, estamos com outra raça atrás da gente, o Magnussen. Estamos em 12º. Entendi nada nessa freada aqui agora, hein? Mas vambora. A corrida pode ser muito boa pra gente, como também pode dar muito errado em não parar mais. Vamos ver. Por enquanto a gente consegue acompanhar o ritmo aqui, tá todo mundo muito junto. Melhoraram essa questão da temperatura dos pneus, graças a Deus. Se aquecia o pneu, safety car todo. Na hora da relargada ali na última curva, o pneu já estava frio de novo. Vambora, tentar economizar um pouco de RS para usar nas defesas, porque a galera vai atacar a gente. Hein? E me parece também que a galera está fazendo mais, digamos assim, mudanças de estratégia. Hein? Isso pode ser interessante para deixar a corrida mais viva. Fui muito conservador nessa. Segura, quase que a gente vai embora. Magnussen já vem colocando de lado. Vamos tentar defender aqui com o nosso RS. Essa escorregadinha pode custar caro. A gente por fora se mantém aqui na 12ª posição, hein? Beleza. Olha os líderes brigando ali.
E lá vem o Tsunoda pra cima do Magnussen. Bora, Tsunoda já tá em cima da gente. O bom é que a gente tá conseguindo acompanhar o ritmo. Isso é bom. Olha aí, Verstappen já abrindo passagem. Bora. Próxima volta com o DRS vai ser tenso, hein? O DRS foi ativado. DRS agora está ligado. A diferença de tempo para sua companheira é de 4.5 segundos. Olha aí. Norris, Gasly brigando lado a lado. Agora já anoiteceu. Ainda pegamos o DRSzinho aqui. Isso é bom, hein? Bottas vai ficando para trás. Uou! Ei, quase que a gente foi. Tentei mudar o caminho ali para ir por fora do Bottas. Mas salvamos de uma rodada, hein? Opa, bandeira amarela. Já tá tudo certo. Não, ficou alguém, ó. Ficou alguém. Vamos ver se vai abandonar. Nico Hülkenberg fora da prova, hein? Nico Hülkenberg abandona a corrida. Tentando me manter dentro do DRS do Bottas. E conseguimos. Caraca, o Tsunoda tá muito em cima. Socorro. Consegue se defender aqui. Mas estamos gastando RS. Russell já passou Bottas e Gasly. Gasly também está de pneu médio. Por isso que está sendo atacado pelos carros mais rápidos. Beleza, o importante é manter aqui. Olha o Bottas. Vamos ver se sobra alguma coisa para a gente. Talvez com o Gasly a gente possa rivalizar, porque ele está de pneu médio. Já fica lento aqui. Zona de pontos está aí. Bottas e Gasly. Bora, Gasly! Bora, Gasly! Parou por quê, cara? Pô, aí perdemos contato com Bottas agora. Pô, parece que louco, cara. Pô, o Gasly simplesmente parou, cara. E o Magnussen passou o Tsunoda, hein? Pô, o Bottas agora tá 2 segundos na frente, cara. Bora, tentar dar o bote pra cima do Gasly, hein? Tsunoda e Magnussen vão brigando, isso é bom, que eles se afastam. Vambora, pra cima do Gasly. Há uma nova estratégia disponível no PMF. O que foi, engenheiro? Pô, falar o que, cara? Ih, tá bugado esse negócio aqui da estratégia, hein? Tá passando o Gasly, 11ª posição, beleza. Vamos ver se a gente consegue chegar no Bottas, hein? Olha, uma coisa que eu tô notando, essa galera do pneu macio não tá andando muito forte, hein? Pode ser que o pneu macio aqui siga sendo uma opção rara de se usar. Só em algumas pistas que ele deve andar bem, hein? Opa, galera indo pro box, hein? Hamilton. Mais alguém parou ali. Acho que foi o Alonso. Nossa melhor volta na prova. 36.2. Gasly parou nos boxes. Gasly, acho que é Gasly, Hamilton e Alonso não pararam no safety car. E já estamos começando a virar mais rápido que o Bottas, hein? Pneu macio já morreu, hein? Olha aí, Ferrari indo pro box, hein? Ferrari indo pro box, pode ser a galera do pneu macio. Russell também vai parar. Vambora, a gente vai ganhar mais 2 posições. Olha aí, Sainz botando o pneu duro. O Russell não deu pra ver, hein? A corrida tá se desenhando muito bem pra gente, galera. Vamos com calma, sem zicar. Alonso faz 34.2, hein? Olha aí, mais carro no box. Bottas também vai. Alpine, Red Bull. Bottas ou com Verstappen. Estamos chegando na boa parada. Você vai de Verstappen de médio ou com de médio, hein? Caraca, já estamos em quarto, galera. Estamos em quarto.
Olha aí, Pérez indo pro box. Vamos ver se o Leclerc e o Norris também vão, hein? E vão os três, hein, galera? Olha o que que tá pra acontecer agora na volta 19. A gente vem pra abrir essa nova volta. E vem pra assumir a liderança do Grande Prêmio do Bahrein. A Benetton volta à Fórmula 1. Já chega causando. Assumindo a liderança em 19 voltas de corrida. Tatiana vai pro box pra segunda parada. Sargent é o segundo de pneu macio. Stroll, terceiro de pneu médio. Pérez é o quarto de pneu médio. E Sainz é o quinto de pneu duro. Vambora, pessoal. Vambora. O milagre tá acontecendo. Olha aí que o filme da Brown GP tá passando de novo. Vai ser a maior zebra da história. Ah, vamos com calma, vamos com calma. Tem corrida pela frente. Olha aí, o Pérez já passa o Stroll, hein? O Pérez vem babando, vem junto, hein? Agora, aumente o ritmo. Vamos ver aqui, ó. Sargent no box, Stroll no box. Nossa diferença. Verstappen vira 33.4. 8 segundos. Se a gente parar, a gente sai da zona de pontos. Eu vou arriscar, cara. Eu vou tentar o máximo. Olha o Verstappen brigando com o Sainz, hein? E o Pérez já tirou um segundo da gente. Vambora, vambora. Eu preciso terminar na zona de pontos. Caraca, o Pérez está destruindo a minha vantagem, cara. Já tirou mais de 3 segundos nessa volta, hein? Vambora, quando a gente passar agora na linha de chegada, vão faltar 9 voltas pro final, hein? E o Pérez nessa volta já vai colar na gente, hein? E o Pérez já colou, o Pérez já colou, vai abrir o DRS pra cima da gente. Sainz e Verstappen estão brigando, o Sainz recupera a terceira posição. Isso é bom que só atrasa eles e a galera que tá atrás, hein? Olha aí, o Pérez já tenta tirar de lado. Não vou gastar todo o RS aqui. Conseguimos adiar aqui a manobra do Pérez, pelo menos até a reta principal. Isso se ele já não vier agora, hein? Talvez seja até melhor deixar ele passar aqui nessa reta e pegar o DRS dele na reta principal, hein? Vamos ver. Olha aí. É o que ele faz. Ele vem, vem pra manobra. Mas a gente vai pegar o DRS. Segura. Você consegue essa posição. O Sainz tá chegando, tá trazendo o Verstappen com ele. A gente ganha a chance de se defender mais um pouquinho. Vem pegando o vácuo do Pérez. Segura. Quase que a gente enche a traseira dele, dá uma sujada nos pneus. Mais um DRS aqui, Sainz segue brigando com o Verstappen. Algumas informações sobre o Verstappen. Ele está com um problema no carro. Opa! O Verstappen com problema no carro. Vai ficar lento, é menos um piloto forte atacar a gente. Vambora, pessoal, vambora. Tá acontecendo um milagre aqui no Bahrein. O Pérez vai pra vitória, hein? O Sainz chegou. Eu acho que o Verstappen, mesmo com problema, vai ser um problema pra gente. Olha o Sainz. Freada vai chegar antes. A gente mantém a segunda posição. Pérez agradece, né? Pérez agradece esse meu trabalho aí. Vou tentar repetir pra cima do Sainz a mesma estratégia. Deixar ele me passar aqui. Olha aí, ele tá muito colado na gente. Já tira de lado. Beleza. Olha aí, a gente vem pegando o vácuo do Sainz, hein? Putz, não pegamos DRS. Agora o Verstappen tá em cima. Nem eu nem o Sainz pegamos, hein? Olha aí, a gente já pega o DRS aqui. Perfeito, cara, perfeito. As coisas estão funcionando bem. Vamos ver se o Verstappen vai me passar.
Putz, passou, mas eu não peguei o DRS. Ele dá uma escorregada, hein? Bora pra cima dele. Ele com o DRS. A gente vai pegar o DRS agora aqui. E as voltas vão passando. A gente segue nas primeiras posições. Estamos em quarto. DRSzinho pra cima do Verstappen. Leclerc passou o Hamilton. Vambora, pessoal. Vambora, pessoal. A gente segue pegando o vácuo do Verstappen. Verstappen com problema, pode ser que não abra tanto, hein? Se ele não abre tanto, a gente pode até usar ele como escudo para se defender dos carros atrás, hein? Olha aí, lá vem o Leclerc. A gente vem por fora aqui, se mantém na frente dele. Vambora, pessoal, vambora. Tem DRS pra gente. Olha como é que a gente fica. Lá vem o Hamilton pra cima do Leclerc. O pega tá sensacional. E o Verstappen não abre, o Verstappen não vai embora, pra gente ser perfeito. Volta 25 de um total de 29. 5 voltas pro final, parece uma eternidade. O pneu tá muito desgastado. Mas a gente segue fiel no nosso plano. Boa, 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 tamo próximo do Verstappen. Caraca, pessoal, isso é um sonho, pessoal, isso é um sonho. Já que a gente tá muito próximo do Verstappen, hein. Deixar ele abrir um pouquinho. Beleza. Lá vem o Leclerc, hein? Vou tentar trocar então aqui. Foco, precisamos manter o nível. Olha aí, eles quase se tocam. Segura. Excedemos o limite. Meu Deus, Hamilton e Russell. Leclerc vem para fazer a ultrapassagem e vai sumir. Então agora a gente tem que tentar passar o Verstappen. Falta 26 de um total de 29. 4 voltas pro final. Vambora, vamos aproveitar o problema do Verstappen. Beleza, beleza. Vai ser lá na reta dos boxes, hein? Leclerc precisa abrir. Precisa abrir pro Verstappen não pegar o DRS, hein? Bora. Leclerc já tem mais de um segundo. A gente fica próximo do Verstappen. Isso, beleza. É pra passar o Verstappen aqui, hein? E aí o Hamilton e o Russell que se entendam com ele. Beleza. DRS agora pro Verstappen, não pra gente. Volta 27 junto ao 9 de 29. 3 voltas pro final. Será que dá pra gente terminar em quarto, pessoal? Será? O Verstappen com problema tá sendo uma luva pra gente, cara. E olha, a gente tá com o pneu usado, mas tá vindo pra melhorar nosso tempo, hein? 36.3, faltou pouco. Olha o Hamilton, Hamilton vem pra passar o Verstappen, isso não é bom pra gente. Hamilton vai tentar buscar meu quarto lugar, hein? Russell agora passa o Verstappen. Verstappen vai perdendo posições. Isso é ruim pra gente, porque o Hamilton e o Russell tem tudo pra poder buscar, hein? 2.7 segundos. Mas eu vou lutar. Economizei bastante RS pra esse final. Beleza.
Segura o Hamilton. O problema vai ser aqui agora na reta dos boxes, hein? E o Hamilton traz com ele o Russell. A não ser que eu deixe o Hamilton passar e pego o DRS dele, que eu consigo me defender do Russell. Se eu ficar na frente, passa o Hamilton e o Russell numa só, hein? Vambora. O problema é que aqui pode vir os dois, hein? Olha aí, não, só veio o Hamilton. É a nossa chance, pessoal. Vambora. Tentar buscar o Hamilton. Última volta, pessoal. Tá valendo o quarto lugar na estreia. Na volta da Benetton pra Fórmula 1. Vambora, pessoal. Vambora, pessoal. Já larga o like, se inscreve no canal. Russell vem pra cima do Hamilton. Eles que briguem. Eles que briguem. Vamos pra terminar na frente do atual campeão mundial. O Russell passa o Hamilton. Eles ficam brigando. Isso atrasa eles em relação a gente. Vambora, pessoal. Meia volta. O safety car caiu do céu. Foi como uma luva. A nossa estratégia não estava errada. O pneu duro aguenta. O pneu macio não é tão forte como era no ano passado. Como também não era no ano passado. Agora é RS aqui. Falta pouco. Pérez vem para a vitória. Sainz em segundo. Leclerc em terceiro. E o jovem Dan Moran na Benetton. Que estava adormecida. Retorna nessa nova fase. Tentando relembrar da fase áurea no passado. Veio Pérez. Vence a corrida. Agora é RS. Pernas para quem te quero. O Hamilton vem tentando. Olha aí. A gente vem por dentro. Ele vem por fora. A gente usa tudo que a gente pode. Vem o Hamilton. A gente equilibra. Despeja a potência. Usa o RS. O Hamilton fica para trás. Comemora que a gente vai para a quarta posição. Sensacional. Que estreia sensacional! Moleque! Que isso, cara? Que isso? O que acabou de acontecer aqui? Tá aí, pessoal, o resultado da corrida. Vitória do Pérez, o Sainz em segundo, o Leclerc em terceiro e a gente na quarta posição. Caraca, cara, eu nunca consegui estrear a primeira corrida de um Fórmula 1 novo pontuando, se eu não me engano, cara. Acho que desde o Fórmula 1 2018, que a gente sempre anda lá no final, cara, sofrendo. Pela primeira vez a gente consegue. Claro, o safety car, o problema do Verstappen foram cruciais. Se o Verstappen não tivesse com problema, na hora que ele me passou, ele teria aberto. Assim como o Sainz fez, o Pérez fez e o Leclerc fez. O Verstappen ali com problema que foi a minha salvação, porque deu pra gente ficar pegando o DRS, se defendendo. Quando o Leclerc veio, a gente usou ele pra... Cara, foi sensacional. Deu tudo certo pra gente, cara. O safety car no início foi providencial, perto da hora da parada. O Hamilton em quinto, o Russell em sexto, o Ocon em sétimo, o Verstappen que ainda salvou a volta mais rápida, 1:33.4 em oitavo, Alonso em nono, Lando Norris salvando o último pontinho para a McLaren, o Nico Hülkenberg abandonou, a nossa companheira Tatiana Calderon chegou na última posição, por isso que eu falei, não adiantava investir em algum piloto daquela lista que a gente tinha lá, daqueles 8 pilotos da Fórmula 2, não adiantava gastar dinheiro, cara, é besteira. E olha aí, na classificação agora, a gente na quarta posição. Printa essa tela, pessoal. Printa essa tela porque a Benetton tá de volta. E a Benetton tá sendo competitiva. Claro, não esperem que a gente vá pontuar em todas as etapas nesse início, mas já chegamos dando nosso cartão de visita com o pé na porta, mostrando que a gente não veio pra brincadeira. Ferrari lidera o campeonato de construtores com 33 pontos, a Red Bull com 30, a Mercedes 18 e a gente vem na quarta posição com 12. A Alpine tem 6, a Aston Martin 2 e a McLaren 1 ponto. Beleza, pessoal. Caraca, eu não quero encerrar esse vídeo. Vambora, pessoal. De volta aqui no nosso QG. Agora eu tô animado, cara. Vambora. Vamos preencher nossa lista de atividades. Não. 2 dias pra Tatiana. Filmagem promocional. Chassi. Pá. Não, deixa eu remover essa atividade e colocar a melhoria do equipamento. Beleza. Temos 1.048.000, 1.480.000,
Vamos ver se a gente consegue já fazer alguma coisa, ó. Aqui, estatística de ritmo, melhoria estatística de pilotagem, atenção, foco do piloto, melhorar a experiência e melhorou o desempenho do pitstop, será ligeiramente melhorado. A gente teve problema no pitstop, vocês lembram que o mecânico teve problema para tirar lá o pneu. Então, vamos aqui começar com isso. P&D, a peça da durabilidade falhou, então vamos solicitar novamente aqui a caixa de câmbio. Boa, que vai chegar antes da Arábia Saudita. Temos 1.200 pontos. Deixa eu ver aqui, a gente já está no meio, como é que a gente está aqui. Capacidade do setor atingida, não tem nada para fazer aqui. Vamos ter que ir para a aerodinâmica mesmo, ó. Esse aqui de 600, suporte ajustador da asa dianteira. Vai depois da Arábia Saudita, beleza. Sobram 600 pontos. E vamos avançar. Bom, os pistões chegaram aqui na cadeia cinemática, então temos 600 pontos. Já vamos desenvolver mais uma, vela de ignição. Vai chegar depois lá do Grande Prêmio da Arábia Saudita. E vamos seguir avançando. Bom, pessoal, então é isso, cara. Não tem forma melhor de terminar esse vídeo. Esse resultado, eu sei que ele é fora da nossa realidade de momento, mas ele serve como uma injeção, um combustível para que a gente possa continuar trabalhando. As nossas primeiras peças chegaram no nosso carro, né? Na durabilidade, na cadeia cinemática. Então, vamos embora continuar desenvolvendo esse carro, desenvolvendo as instalações. Não deixa de dar o like nesse vídeo, de se inscrever no canal. Fica ligado, porque hoje ainda tem live aqui. Nesse início, olha sempre em todos os vídeos a descrição do vídeo e o primeiro comentário fixado, que tem a agenda com o dia e os horários e o que vem aí nos vídeos e em qual canal. Amanhã, quarta-feira, a gente estreia o nosso modo carreira de 35% de distância lá no canal secundário, no canal Paddock da Mourão. O link está aqui na descrição para que você entre, se inscreva e não perca nada. E aqui amanhã vamos continuar com o Breaking Point, o segundo episódio do My Team, live. E na quinta-feira a gente estreia o nosso modo carreira. E eu quero muito, cara, que dê certo esse modo carreira, porque vocês gostaram muito do modo carreira com a Mercedes e eu estou muito empolgado. Então é isso, pessoal. Começou a cobertura do Fórmula 1 23. Tamo junto. Obrigado demais aí a todo mundo que tá acompanhando. Eu vou ficando por aqui. Aquele abraço. Valeu. Fui!